Paz e graça, queridos irmãos, eu sou Fernando Gale e estamos começando mais um programa Heresia do Dia. As testemunhas de Jeová, e elas são plenamente contra a doutrina da Trindade, disseram numa revistinha deles o seguinte: se você crê na Trindade, é impossível você amar a Deus. Heregildo, quer dizer então que para a gente amar a Deus, a gente tem que explicar Deus em todos os sentidos? Senta que lá vem heresia. Eu vou dizer para você, nem o seu conheço direito. Quanto mais você me conhece, né? Mas loucura, né? Tem menor cabimento um negócio desse. Muito bem, queridos irmãos, sejam bem-vindos a mais um programa Heresia do Dia. Se você não é inscrito em nosso canal, por favor, se inscreva e não se esqueça de dar um joinha, ativar o sininho, compartilhar, orar por nós. E, se você puder, até comente, faça perguntas. É muito importante a sua interação, assim o YouTube, ele ajuda o nosso canal a ficar mais conhecido. Ele fala, ó, o pessoal está gostando, vamos recomendar. Beleza? Vamos ao tema de hoje. As testemunhas de Jeová dizem, quem crê na Trindade não pode amar a Deus. Vamos ver por que elas pensam assim? Olha só o que, que o corpo governante das testemunhas de Jeová, coloquei a foto de um deles aqui para você, na biblioteca dele, diz assim, olha, os eruditos católicos, eles escreveram isso numa revista Sentinela, de 1º de novembro de 2013, página 5. Olha só, o alimento espiritual do Jeová TJ. Os eruditos católicos Karl Rahner e Herbert von Grimmler explicam que a Trindade não pode ser conhecida sem uma revelação. Verdade. E mesmo após a revelação, não é possível que se torne plenamente compreensível. Verdade. Você conseguiria amar alguém a quem não pudesse conhecer nem entender? Não. Não é? Difícil amar alguém, né? Eles querem que a nossa resposta seja essa. Por isso a doutrina da Trindade impede que as pessoas conheçam e amem a Deus. Então veja, os teólogos católicos estão certos em dizer, claro, a Trindade não pode ser conhecida sem uma revelação. E uma vez revelado, não é possível compreendê-la plenamente. Então aí em cima das palavras de dois teólogos católicos, o corpo governante das testemunhas de Jeová prepara o alimento espiritual, aqui, né, você está vendo, né, a biblioteca deles de fundo. E aí eles perguntam, você consegue amar uma pessoa que não pudesse nem entender? Então, você que é um iniciante na arte de interpretar texto, você já percebe que essa argumentação TJ ela é ridícula. Vamos ver por quê? Como resposta cristã, né, Heregildo? Até o C, que é o símbolo da heresia aqui, eu acho que você não pode, né, nem concordar com um negócio desse, né? Como é que pode ser um negócio desse? Olha lá. Em primeiro lugar, a Bíblia ensina que uma pessoa não consegue conhecer em pormenores nem a si mesma. Ela diz, o coração é enganoso e incurável, mas que todas as coisas... Quem pode conhecê-lo? Ou seja, a pessoa não pode conhecer a si mesma. Ok? Mas ensina que essa pessoa pode amar o próximo, a quem ela também não conhece em pormenores, e menos ainda do que ela conhece a si mesma. Então, ela pode amar o próximo como a si mesma. Assim, amar a Deus independe de conhecê-lo em pormenores. Porque veja bem, eu posso amar todas as pessoas. Eu conheço em pormenores. Eu conheço essa pessoa em pormenores? Não, mas eu não posso amá-la? Eu posso. Então, corpo governante, não dá para acreditar que o conhecimento argumentativo de vocês é tão raso e pueril. Vocês estão de brincadeira com a gente, né?
E vem testemunha de Jeová feliz com essa argumentação, como aconteceu. Uma vez mandaram para mim essa argumentação. No antigo Orkut, como é que você consegue amar o seu Deus se você não o conhece? Ou melhor, não o entende? E eu respondi, ué, olha o que a Bíblia fala. Agora, outro ponto importante. Em segundo lugar, a Bíblia diz que sabemos muito pouco sobre Deus. Em Jó 26,14, diz que sabemos apenas um sussurro diante do trovão de Deus. Em Romanos 11,34, diz, pois quem conheceu a mente do Senhor? Mas mesmo assim a Bíblia diz, para amar a Deus sobre todas as coisas. Ué, se a Bíblia diz que eu não posso conhecer a Deus em pormenores, porque a mente dele está muito acima da minha, e se eu sei apenas um sussurro diante do trovão de Deus, ou como diz na Bíblia de TJ, pelo menos na versão anterior, sabemos apenas as beiradas dos seus caminhos, ou seja, o cantinho da mesa. A gente sabe apenas o cantinho da mesa em relação à mesa inteira. E mesmo assim a Bíblia diz que eu posso amar a Deus? Quem é que falou que porque eu creio na Trindade eu não posso amar a Deus? Porque eu não conheço. Eu não entendo como é que Deus pode ser um só Deus em três pessoas. Então é uma argumentação falha. Desculpe-me. Totalmente criança, de coisa de criança, argumento trouxa. Ainda podemos dizer, em terceiro lugar, a Bíblia diz que apenas o Espírito Santo de Deus conhece as coisas de Deus. Sendo assim, podemos conhecer a Deus dentro de nossas limitações. Mas a verdade sobre Deus que não podemos explicar, apenas crer porque a Bíblia revela. Tem verdade sobre Deus que a Bíblia diz e nós não conseguimos entender plenamente. Por exemplo, Deus não tem princípio nem fim. Está lá o Salmo 90, versículo 2. Cremos nessa verdade, mesmo sem explicar como um ser consegue não ter princípio. Mas será que o fato de não sabermos como explicar isto nos impede de conhecer e amar a Deus? De forma alguma. A Bíblia nos ensina a amar e conhecer a Deus, apesar de não conhecermos plenamente como Ele realmente é. Então, eu me pergunto, por que é que tem irmão que se deixa levar para um argumento desse? Para que serve ler Sentinela? Então, eu falo para o pessoal, quer comprar Sentinela? Tem uma dica. Você cuida de passarinho, de papagaio que é permitido pela lei fazer? Você pega, compra as revistas, recorta aquelas ilustrações lindas, imbatíveis que eles têm, de paisagens assim, recorta e forra a gaiola. Né? O teu animalzinho vai pensar que ele está na floresta. Porque só serve para isso a Sentinela. Entendeu? Porque a argumentação deles, quando eles questionam a nossa fé, é bizarra. Entendeu? E de fácil refutação. Tanto é verdade que a função dos apologistas anônimos das Testemunhas de Jeová é dar uma melhorada. Então, eles estão estudando teologia com os nossos livros, aprendendo a pensar. Ok? E aí, eles é que têm as melhores argumentações do que o próprio corpo governante, mas também facilmente refutáveis. Tá bom? Então eu peço para você, não perca tempo em ficar parando nas ruas, dando atenção para a revistinha de Testemunha de Jeová. Você ame a Testemunha de Jeová. Tá? Agora saiba de uma coisa: amar a Deus é possível sim, mesmo sabendo que há coisa sobre ele que não conseguimos explicar, compreender e entender. Tá bom? É isso aí, Elegildo. Que Deus possa nos proteger. Você não, você é heresia em pessoa. Tá bom? Deus te abençoe. A gente volta no próximo programa.
Fui!